A little bit high on the feeling. Can't see to focus. E aí, galera, tudo muito ótimo? Eu sou o DB, tudo bem com vocês? Comigo tudo muito ótimo. Vocês viram aí 1h09 e eu já estou indo pra casa. Missão dada, missão cumprida. Só que eu saí, gente, 5 horas da manhã, não foi que eu acordei não. Acordei de 4h30. 4h30, e olha só a giriquice que eu fiz. Eu coloquei o alarme para 4h30, só coloquei 4h30 da tarde, 4h30 PM. Era para ter colocado a M, eu não prestei atenção ontem na hora de colocar o alarme, que eu tava morrendo de sono. Eu acordei de 4h29, meu amigo. O alarme nem ia tocar, nem o alarme de Letícia, nem... Enfim, quem foi que me acordou? Você sabe quem que me acordou, né? Papai do céu chegou e fez: ei, menino, levanta, tá fazendo o quê uma hora dessa, rapaz? Quem cedo madruga passa o dia com sono, então acorda. Aí eu acordei, saí de casa, onde eu estou chegando agora, tudo escuro, tava fazendo 0 graus, eu saí, acordei, vim aqui fora. Aí pior que vim do jeito que acordei, gente. De pijama, para ligar o carro, para aquecer o carro, né? Porque pegar uma corrida já perto aqui e o carro tá frio, né? O povo já reclama de tudo. Agora eu vou dizer. O pessoal fica perguntando aqui para mim: você bota água aí pro carro? Não, a água que tem aqui é minha. Você bota balinha? Não. Eu vou botar, sabe o que, gente? Desodorante. Cara, entrou uma pessoa aqui de 8 horas da manhã, de terno. Esse cara já fedia. Meu Deus do céu, como é que um cristão sai de casa daquele jeito pra trabalhar? Eu vou botar aqui desodorante, ó. Pode passar isso aí, ó. À vontade. Peguei um chinesinho hoje. Hoje foi bom. Bati a meta logo cedo. Aí eu peguei um chinesinho hoje que pediu pra eu ouvir a apresentação dele. Eu deixei lá no Convention Center. Tá tendo uma... Deixa eu botar vocês aqui só pra eu ajeitar isso aqui. Leva isso aqui comigo, ó, todo dia. Tá havendo algum evento grande lá no Convention Center. E esse chinesinho, ele ia fazer a apresentação. Aí ele pediu pra eu baixar o som e pra eu ouvir ele fazendo uma apresentação na área tecnológica lá. Foi bom. Então vamos entrar em casa aqui. A doutora disse: não, venha pra casa, vamos sair em casa, que eu fiz uma lasanha de berinjela. Na verdade, ela não fez, né? Na verdade, ela não fez. É aquela pronta lá, que ela bota no micro-ondas. Mas ela disse: não, eu vou ficar em casa esperando. Ela saiu e voltou pra gente almoçar juntos. Ô, chavezinha. Gente, eu almocei com a doutora e... dei uma deitada, cara, que dor de cabeça me deu quando eu cheguei em casa. Não tava com dor de cabeça na rua não, mas eu acho que eu sei o que é que tá me prejudicando. Vou até mostrar pra vocês aqui, que eu levo um carro comigo, aqueles tic-tacs. Eu acho que tá no carro um vermelhinho, eu gosto demais daquilo e fico... Porque tem uma caixa, me deram uma caixa de tic-tac. Aí eu fico mexendo, comendo os tic-tac. Esse aqui, ó. Eu tenho uns 20 desses dentro do carro. Comi um desses só pela manhã. Só pela manhã. Então tem uma dor de cabeça grande, grande. Olha aí como é que tá o pequenininho. Mas rapaz, tá safado. Mijando em todo canto. Chega a tá dando agonia na gente, não é? Não, a Letícia comprou o tal do Pipi Dog, 17 dólares na Amazon. Vamos ver o que vai adiantar alguma coisa. Deixa eu ver se tá pra ele aqui fora. Tô soltando ele, vou lá fora. Mas é isso. Não sei nem se tá molhado lá fora. Agora tá frio. Não tá molhado, mas tá frio. Porque eu quero contar uma coisa que aconteceu aqui. Soltei ele. Eu acho que a imagem está um pouco granulada, que eu subi o ISO, aumentei um pouco, porque já está ficando escuro. Está o rádio.
Olha só, ainda do churrasco. Daquele churrasco, olha. Será que tá gelada? Vixe Maria, tá mais gelada que tivesse na geladeira. Também tá fazendo 0 grau aqui, né? Deixa aqui. Os meninos quiserem vir aqui e pega depois. Vamos lá, vamos falar a verdade. Você acha que com um quintal desse aqui, cheio de árvores, plantas, a gente não ia encontrar bicho dentro de casa? Tipo aranha, uns besouros. É muito normal isso. Isso é muito normal. É, a gente já encontrou várias vezes aranha maior. Só vejo lá dar um grito lá em cima. Painho, vem cá. Aí eu tenho que ir lá pra salvar a vida dela. Meu herói, matei a aranha. É, rapaz. Faz buraco aí não. Mas aqui, olha. Nessa janela aqui, fica a teia. A aranha faz uma teia daqui, pegando aquela janela. Que a gente vem de mancha, né? Mas sempre tem aqui. Então é bem normal, gente. Agora, o que aconteceu hoje que foi bem assim que não tinha acontecido ainda? Hoje, a doutora viu um ratinho pequeno. Ela estava estudando aqui do lado. Antes de ir para aula, eu deitei no sofá, apaguei. Quando eu acordei, ela disse: eu acabei de ver um ratinho pequenininho passando ali para baixo. Tô sério? Era sério, um ratinho pequenininho. Eu é grande, é pequena, não é pequenininho. Certo, ela foi pra aula, beleza, fiquei em casa. Fui ali dar uma olhada no vídeo, responder alguns comentários, tal, coisa que eu gosto de fazer aí quando eu tô de bobeira. Quando eu vi, o ratinho passou. Aí eu vi. E o pior é que esse corajoso aqui também viu. Mas foi engraçado que a gente tava olhando aqui pra cozinha, ou ele viu primeiro do que eu também, né? Aí o rato passou. Aí eu olhei pra ele, ele olhou pra mim, como ele tivesse dito: você viu? Você viu? Isso aqui é medroso, que tem medo de tudo. Então com certeza não vai ter, não vai nem andar na cozinha agora por causa desse ratinho. O que é que eu vou fazer? Vou deixar de pagar o aluguel? Como algumas pessoas que fazem reclamação, que moram nos condomínios, que dizem: olha o rato que apareceu, fotografa, filma e diz que não vai pagar aluguel. Já recebi mensagem dessas, já vi mensagem dessas em grupos de condomínio. Gente, só um aviso. Em Massachusetts, isso é normal. Em algumas áreas, não são ratinhos, são ratões. Como é a área que fica próximo da approach ali, Austin, que é um bairro de Boston, Brookline. Brookline, o piso mais caro de Massachusetts. Mais caro de Massachusetts. Aí o cara: não, mas eu tô pagando 2.000 tanto de aluguel. Eu disse: gente, mas dependendo de onde você mora, olha a situação que eu moro aqui. Como é que a proprietária do imóvel aqui vai impedir que não tenha bicho aqui dentro? Tá certo, é chato, bota lá um negócio, mas dizer, fazer um escândalo: ai, o ratinho, tem um ratinho, não vou pagar o aluguel porque tem um ratinho. Gente, pelo amor de Deus, vamos lembrar que nós temos privilégios. Privilégios. Não é porque, ah, eu tô pagando, eu exijo que eu quero que esteja sem rato. A gente, todo mundo quer que não apareça bicho nenhum, mas também não precisa fazer tanto alarde, não. Tá aí, eu já disse a Letícia: agora, o que a gente vai fazer? Eu disse: eu vou comunicar ela. Disse: ó, tem um ratinho aqui, é seu. Você esqueceu de levar. Se não, vai ficar aí, a gente vai já dar um nome a ele. Porque eu não vou ficar me estressado com um rato. Mas tanta coisa pra se preocupar, eu vou me estressar com um rato. Então, gente, essa região aqui é complicada. Eu já vi pessoas que moravam em Brookline, entrei no Google, correndo uma mansão, acaba correndo atrás de um rato, tamanho de um gato. É complicado, gente. Então vamos tentar tratar sem precisar fazer um alarde. Parece que a pessoa jogar alguma coisa no grupo vai resolver o problema, né? Ai, não. Isso aí é. Eu não sei se eu vou. Uma dica, vamos lá. Principalmente para quem mora em casa. Para pegar esses ratos, não se coloca veneno. Porque se ele, como veneno, entra no buraco, porque essas paredes aqui são ocas, gente. É oco lá dentro. Então, se ele morre lá dentro, ele vai ficar fedendo por um bom tempo.
Se for no inverno, não, que ela vai ficar congelada, né? Mas coisa ficar fedendo. Então, aqui, o que a gente gosta de usar, o pessoal fala muito, é aquelas tiras de cola, que ele passa, engancha e fica por lá. Então, fica a dica aí pra vocês. Bora entrar, camarada? Bora? Vamos? Vamos, chega. Vambora. Ó, a cara do safado. Vamos lá. Bora? Meu Deus do céu. Mãe, tá que tá frio. Eu entrei dentro de casa e ele não veio, não. Tá todo teimoso. Bora. Entra, rapaz. Começar de novo com aquela... com aquele meu tratamento com você, viu? Então, foi mais ou menos por aqui que ela viu e ele foi pra lá. E foi... eu tava sentado ali no sofá. Foi aqui que eu vi. Gente, com esse ritmo que eu tô levando aqui... os vlogs vão ser praticamente assim, dentro de casa, tá? Então, espero que vocês entendam. Se não estiver curtindo esse tipo de vlog aí, que eu ligo a câmera e a gente bate papo, deixa eu saber, porque eu vejo se acumula alguns dias, boto um vídeo por semana. Me deixa saber aí, para que não esteja fazendo e desagradando a vocês também, né? Pra mim, tô gostando na hora. Pelo menos fica aqui dentro de casa, né? Quando eu estiver na rua, que eu parar para fazer alguma coisa, aí eu tento pegar a câmera anda direto comigo e eu tento gravar. O Raj tá hoje, tá bem inquieto com esse ratinho. Ele fica aqui só assistindo. Eu acho que amanhã a doutora, quando estiver no supermercado, vai trazer com aquela fita pra gente colocar aqui do lado, para ver se a gente agarra esse pequenininho por aqui, dá um jeito nele. E eu fui olhar aqui se o lixo tinha coisa, só casca de banana, mas ele não tá mexendo no lixo, não subiu. Esse lixo aqui é mais os descartáveis. Vou olhar nos, aqui olhar os pães, né, porque eles gostam de roer. Vou já dar uma conferida nos pães pra dar uma checada aqui, ver se eles andaram por aqui. Agora tem um cuidadozinho a mais com as coisas, não deixar muita coisa aqui, que a gente já viu que tem, né? Então, sempre a gente coloca, quer guardar comida para os meninos, a gente coloca aqui no micro-ondas, fica melhor. Não tem nada nas panelas. Tudo. Se tem uma louça suja, tem que tirar essa louça aqui para colocar a louça nova. Então vamos fazer isso agora, que eu vou já editar, gente. Peraí, vamos só tirar, acomodar a louça e a gente finaliza o vlog. Eu pensei que a louça tava limpa e eu ia ter que tirar para colocar o que tava na pia, mas não. Deu para completar. Então agora é só assim, ó. Eu venho aqui, pego um negocinho desse aqui, coloco aqui, fecho, eu venho aqui, cadê o power? Aqui, desse lado. Power, então normal wash, já começou. A gente tá naquela aflição, naquela bagunça. Isso aqui foi o que os proprietários deixaram. Eu já mostrei aqui o que eles colocaram, tal. Só molhei aqui o chão, vou passar o aspirador aqui na cozinha. Mantei aqui bem limpo pra... deixa eu ver o pé que eu fui lá fora. Pisei. Então, os proprietários deixaram isso aqui. Tem outras coisas lá em cima. E a gente não pode nem subir com a cômoda, porque eles têm que ajeitar uma parte lá do quarto do Luca. Exatamente, eles têm que ajeitar lá. E até agora, eles não vieram ajeitar
a parte da janela e a gente é onde vai ficar exatamente a cômoda. A Letícia faz, ó, não sobe agora, deixa eles ajeitarem lá primeiro, porque senão a gente vai ter que mover quando eles chegarem. Um mês vai fazer dia primeiro que a gente tá aqui, dia 30, um mês, e ainda tem caixas. Isso aqui, gente, isso aqui são os cristais. Os cristais não tem espaço aqui. Então Letícia quer comprar uma cristaleira. Tá com essa ideia. Domingo a gente vai lá na IKEA, né? Então ela tá querendo levar. Isso aqui a gente vai descer. Ela trouxe aí pra deixar lá embaixo no basement. E outras coisas. E ela tá agoniada. A minha casa tá bagunçada, não consigo. Porque enquanto eles não ajeitarem 100%, a gente fica aqui atado. Tá entendendo? Então vamos lá, vamos editar, porque são 7h36, gente. Pelo horário que eu fui dormir, eu vou arriar muito cedo. Então, quanto mais cedo, eu vou descansar mais, vou render mais no trabalho. Então, quem curtiu o vlog, deixa o dedo no like. Desculpa para quem gosta daqueles vlogs enormes. Talvez esse tenha ficado um pouco pequeno. Mas é isso aí. Amanhã eu tô na rua, se der eu gravo, ok? Então, não se esqueça aí dos nossos apoiadores do canal, tá aqui embaixo no link, os dois links, que atualmente nós só temos dois. Estamos procurando sim. Se você tem um comércio aí no Brasil que quer divulgar, tem alguma parceria, entre em contato comigo, meu contato tá aqui na descrição, é através da fanpage, eu não tenho WhatsApp, ok galera? Eu não tenho WhatsApp, é através da fanpage. Quem quer fazer conferência comigo, essa semana eu tenho duas conferências ainda. Graças a Deus eu coloquei para terça ou quarta. Se fosse hoje eu não aguentava fazer, que eu não esperava que eu fosse sair tão cedo. Então é isso aí. Vejo vocês no próximo vlog. Fiquem todos com Deus. Muito obrigado pelo carinho, pelos comentários. Enfim, obrigado por tudo que vocês passam para mim. É isso que me dá força de estar, mesmo cansado, mesmo sem tempo, tentando produzir conteúdos diário para vocês. Vejo vocês. Fui. Sweaty palms ain't making it much better. Something about you feels so special.